Contra todo o mal conjurado do inferno, toda a perversidade produzida pela humanidade, nós enviaremos a eles só você. Estripar e lacerar até o fim. Quase 60% do nosso planeta foi consumido pelos invasores. Captamos o sinal do sacerdote infernal. Alvo está marcado, mas o sinal não vai aguentar muito tempo. Pois é ele que lhe servem, não o homem, o exército. Eles temem a marca da fé. Thank you.
Regina! Você não pode! Reduzida em 36,8%. Restam dois sacerdotes infernais. Yeah.
Seu sofrimento continua a nos inspirar.
Sabem que ele está por perto. Dentro daquela cidadela demoníaca, marcarei a localização em sua interface. A reunião dos sacerdotes invernais está logo acima da sua posição. Minha análise indica que há um elevador no centro desta instalação. Presente nesta reunião, mas quando fora do seu domínio, em todos os aspectos é indestrutível. Esse mundo para a grande Kamaker será feito. E a energia será restaurada ainda mais uma vez. Como foi escrito, com as almas dos descrentes. Você não vai salvar eles do seu julgamento. Usar o segundo sacerdote infernal. Falta um componente no seu localizador celestial. Precisaremos de um substituto. Completei a reformulação do seu lance. Projéteis. O cuspidor de chamas está pronto para sua aprovação.
O portal está ativado e pronto para você.